Atenção, sétimo ano D. Só quem tomou banho antes de vir. Bom dia. Bom dia. Muito bom. Gente, valendo 3 pontos para a sua equipe. 36 vezes 294. Quanto que dá? 36 vezes 294. Quanto que dá? 3 pontos para as meninas. 1, 2, 3. O nome dela é Lara. Parabéns, Lara. Ganhou 3 pontos para as meninas já para começar. Quem souber, responde. Quem não souber, faz silêncio e preste atenção para ver se aprende. Já está na hora de aprender, ó. São 7 horas e 33 minutos. Aqui, ó. Quem souber, diga. 6 vezes 4? 24. Muito bem. Fica 4, professor. E vai 2. 6 vezes 9? 54. 54 mais 2? 56. 56, professor. Fica 6 e vai 5. 6 vezes 2? Oi? 12. 12 mais 5? 17. Fica o 7 e fica um do lado dele aqui, ó. Terminei com o 6, professor. Agora eu vou fazer as continhas com o 3, né? Exatamente. 3 vezes 4? 12. O 2 do 12 fica aqui na coluna do 3, né? Ó. Fica 2 e vai 1. 3 vezes 9? 27. 27 mais 1? 28. O 8 fica aqui em seguida, ó. E o 2 vem pra cá, né? Ó. 28 tá aqui ele, ó. 3 vezes 2? 6. 6 mais 2? 8, fica aqui em seguida. Professor, o que que eu faço agora? Uma adição. Professor, é a parte mais difícil. Você acha a parte mais difícil somar? Não acredito. Vamos ver quanto que vai dar, né? Vamos somar. Aqui ficamos apenas com 4. Logo em seguida, 6 mais 2? 8. Um pouquinho mais adiante, 7 mais 8? 15. Fica 5, então, professor. E vai 1, né? 1 mais 1 mais 8? 10. 10. Fica o 0, ó. E 1 do lado. Qual é o resultado? 10.584. Ok? Se você entendeu tudo direitinho, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!